Fala, meu povo! Então aí, rapaz, mas que jogo foi esse, Flamengo e Botafogo? Em primeiro tempo foi muito ruim o jogo, mas o segundo tempo foi um jogão, jogão de bola. E o Flamengo, e que coisa o Flamengo! O Flamengo nesse Brasileirão tem 5 jogos, 5 pontos. Uma campanha muito ruim, hein? Muito ruim. E olha, deixa eu aproveitar e perguntar, você já se inscreveu no canal do Bem? Se inscreve aí, pô! Ó, já deu o seu like, dá o seu like, mas se inscreve, vamos fortalecer o canal aí, ativa o sininho e vambora. Olha, em primeiro lugar foi muito bacana ver o estádio lá em Brasília lotado. Que vibe que tava esse jogo, torcida do Botafogo comparecendo em grande número. Agora, tá na hora, gente, da diretoria do Flamengo falar, né? Porque hoje estava lá a torcida do Flamengo inteira lá no Mané Garrincha gritando olê, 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 mister, mister. Ou seja, o fantasma do Jorge Jesus sobrevoando a Gávea. Então, ou a diretoria do Flamengo encerra o assunto, vai lá, chega e fala assim, gente, não tem Jorge Jesus, é Paulo Souza, vamos apoiar o cara, vamos deixar o cara trabalhar, ou senão, aí tem que trocar. Porque o Paulo Souza também, ele não vai ter condição de trabalhar desse jeito. Cada jogo que ele vai, a torcida gritando o nome do Jorge Jesus. Então a diretoria do Flamengo está na hora de, ó, se posicionar publicamente. Banca, fala, não tem. Porque se tiver na dúvida, eu já falei isso há um tempão atrás, se tiver na dúvida, troca. E agora também não sei se o Paulo Souza consegue trabalhar com uma pressão dessa. E eu acho também que tem um pouco. É um pouco de injustiça, um pouco não, tem bastante. Gente, o Flamengo jogou bem o segundo tempo. O melhor em campo foi o Gatito Fernandes. Gatito pegou tudo. Tudo. O problema é que tudo que é relacionado ao Flamengo ultimamente, a gente compara a 2019. Então qualquer coisa que você compara a 2019 é ruim. Agora, o Flamengo também tem uma enxurrada de jogador em departamento médico. E o gol hoje do Botafogo, desse Élison, que é bom jogador esse Élison, mas de novo falha individual, o Arão falhou, achei que essa bola o Hugo dava para pegar. Isso é um negócio que eu não gosto do Paulo Souza, joga Hugo aqui, joga Santos aqui. Decide, pô, não contratou goleiro, não precisava goleiro, põe o Santos para jogar, dá sequência pro cara, deixa o cara se ambientar, pô, familiarizar. Toda hora, aqui joga o Hugo, aqui joga o Santos, aqui joga o Hugo, joga o Santos. Então, de novo, é impressionante o número de falhas individuais. O Davi Luiz, para mim, está muito mal. O Davi Luiz está perdido em campo. E por mais que ele é zagueiro, que ele não é centroavante, não pode, quase no último minuto do jogo, perder um gol daquele e chutar a bola lá no Palácio do Planalto. Pô, aquilo foi horroroso. E a gente olha o Davi Luiz dentro de campo também, ele está meio perdido ali, a defesa do Flamengo está perdida. Eu já falei isso, eu falei aqui semana passada, pô. Ver a defesa do Flamengo é igual você ir numa montanha-russa, são fortes emoções. Mas, de novo, eu acho que a diretoria do Flamengo tem que se posicionar. Agora, antes que seja tarde, gente. O Flamengo na Libertadores está bem, ok. Empatou com o Talheres, tal, está praticamente classificado, está invicto, não perdeu. Mas no Brasileirão tá muito mal. O Flamengo tem uma vitória só no Brasileirão. Em 5 jogos, 5 pontos. O Flamengo tá lá indo lá para baixo na tabela. Mas isso, mesmo assim, eu ainda acho que isso não é motivo de preocupação. Porque o Flamengo tem um baita time. Para mim, a maior preocupação do Flamengo hoje é essa história. Paulo Souza, Jorge Jesus. Paulo Souza, Jorge Jesus. E eu acho que, de novo, vou repetir, a diretoria do Flamengo está na hora de. Vamos lá, porra! Banca, crava! Ó, o Flamengo não quer trocar de treinador, é o Paulo Souza, e não adianta a torcida reclamar, gritar o nome do mister, é hora de apoiar e blá blá blá. Porque senão, cara, todo jogo é a mesma coisa, vai ser assim até daqui por diante. É ruim isso. É ruim pro Flamengo, é ruim pros jogadores. É ruim para a diretoria, é ruim para o Paulo Souza, é ruim até para o Jorge Jesus. O Jorge Jesus, que eu vou falar igual para vocês, eu falei com ele ontem, e Jorge Jesus disse para mim que não sabia, ele falou, eu não dei entrevista, era um papo informal.
Não que ele não tenha falado aquelas coisas, mas ele falou: não dei entrevista, não sabia que seria publicado. Ok. Mas diretoria do Flamengo, vamos lá, porra. Vamos se posicionar. Ou banca ou não banca. Porque senão, daqui a pouco, fica tarde, hein? É nóis. Tamo junto. Feliz Dia das Mães aí, meu povo!